Lá 1001, 1002, 1003. Baixa, dá pedal. Isso. Fecha, calça. Isso. Não vou mais falar baixa, fecha, calça tá. Não, hein? Tá contigo aí agora, hein? Calça um pouco o coletivo mais, ó, a rotação indo pro preto. Não vai perde velocidade, mais, Juliano. Baixa um pouco o coletivo dando nariz, baixa um pouco o coletivo dando nariz. Isso. Isso, deixa aí, deixa aí. Isso. Isso aí. Vamos lá, olha pra fora. Isso, devagarzinho, um pouquinho mais, um pouquinho mais. Isso, nivela, nivela. Calça. Pedal esquerdo. Isso, agora sim. Pode ir. Isso aí. Acertar só essa daí, mais uma pra gente fazer mais umas duas aí, três dias 180, tá? Pode ir, amor. Pedal, ó. Pode, pedal. Dar, pode dar pedal, ó. Tá vendo? Tô dando pedal, tá vendo? Uh-huh. Pedal pra um lado, pedal pro outro. Pode dar o pedal, cara. Uh-huh. Usa o pedal. Só dá velocidade, ó. Não deixa ele tirar velocidade aqui, não. Vai, isso. Pronto. Aí, deixa de novo aí. Olha pra fora. Muito alto. Muito alto. Vai deixando ele agora, puxa. Nivela. Calça. Isso. Vai deixando ele um pouquinho mais baixo, tá? A gente ainda tá meio alto ainda. Pode ir. O pedal ali retornando. Pode usar o pedal, cara. Na autorrotação, não deixa a cabine girar, não. Tô dando mole ali no pedal. Pode usar, ó. Pedal, ó. A gente tá entrando em autorrotação, a porta fica um calão. Não tava acontecendo isso. Pode usar o pedal, não fica com medo de usar o pedal. Pista autorizado, pouso, pista 02, vento 040, graus 199, configura para livrar na Charlie. Segura pra levar na charge, então isso. Vamos fazer uma 180 aí, tá? Tá. Pediu pra ele, vai subindo na proa aí. Torre, autoriza a ascensão pro... a 800, pro Oscar Ecoeco, pra procedimento 180. Autorizado, acuse pronto para o procedimento, Oscar Ecoeco. Eco. Vai subindo na proa aí, vai subindo na proa.
tá subindo. Vai para os 900 aí. Mesma enchema, tá? Aquele daquela torre. Tá? Fica na reta dela, deu a cabeça enchendo. Puxa o coletivo, usa mais o coletivo. Isso, entra, vai um pouquinho mais pra direita, entra na reta dela ali. Isso, tá full carb logo aqui, tá bom, 900. Isso, agora só ajeita a velocidade, tá? Isso. O Oscar é a cueca 800, pronto. Autorizado, procedimento 180, contato remetida, vento 5202, o vento 030 graus, 199, Oscar Equeco. Oscar Equeco. Isso, tudo beleza, hein? Beleza. Tranquilo, então vamos lembrar. Baixou, fechou, curvou, tá? Ah. Não deve dar mole com esse curvou, senão a gente não chega. Beleza. Tá? Piu e um. Pera aí, venta aí, deixa eu dar a cabeceira. Tá chegando. Vai lá, piu e um. Mil e dois, mil e três, vai lá, baixa. Baixa, fecha, calça e curva. Curva. Isso, calçando o coletivo. E olha pro teu ponto, olha pro teu ponto. Fecha essa manete. Curva mesmo, vai buscar o ponto, senão a gente não vai chegar não. Isso. Isso, garoto, agora vem nivelando. Vem nivelando, tá com uma velocidade boa. Vai deixando ele, vai deixando, vai deixando. Vai deixando. Isso, agora com uma na reta, hein? Isso aí, vai deixando, vai deixando. Vem, vem. Baixa o coletivo um pouquinho. Isso, nivela. Calça. Isso. Não precisa ficar com medo não, deixa ele afundar. Pô, fiz melhor essa do que na reta. Pois é, não tá dando pra entender essa porra. Mas olha só, lembra que na curva ele dispara um pouquinho mais, tá? Tem que puxar. Tem que puxar um pouquinho. Uhum. E no final da curva, o que você puxou, você vai ter que baixar. Uhum. Senão ele vai tocar a buzina. Uhum. Tá? Então, no meio da curva, puxa. Vou dar uma olhadinha na rotação. Uhum. Puxa. Jacaré ali, mantém, Z2. Final da curva, você já inconscientemente se abaixa um pouco. Uhum. Tá? Vamos lá, mesma coisa. Vai subir. Torre, o Oscar Eco Eco, ascensão para novo procedimento. Autorizado, acordo com o telefone. Eco. Aí, vai subindo. Vai subindo na proa. Pro. Papo, decolagem autorizada, pista 02, 1 mil pés curva à esquerda, mantendo alinhamento da pista, 135 no final da 02. Após o linha do litoral autorizado para o alinhamento da 1, chama o controle 1, 3, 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
Vou chamar o controle. 1-2-3-3-0, bravo. Puta que pariu, vai embora, meu filho. Vai subindo aqui. Sobe. E velocidade. Puxa o coletivo, usa o coletivo que você tem. Aí, vem negociando um pouquinho. O card vai embora logo, filho. Cadê? Que pariu, tá na cabeceira. Cadê? Torre, o Oscar Ecoeco vai fazer um 360 à esquerda, aguardando o tráfego levar a cabeceira. Correto, a Cruze vem ingressando na 200, Oscar Ecoeco. Eco. Tá bom, mil, tá? Vamos subir, mano. Pode abrir aqui um pouquinho, depois curva à esquerda ali só pra gente entrar na direitinho ali. O Oscar Ecoeco pronto pro procedimento. Oscar Ecoeco, procedimento na margem 0 graus autorizado, está permitido, 200, 0, 40 graus, 1, 2, 9. Eco. O carro.
Bravo já tá. Jet Bravo, Papa decola de Papa. Os postos em coletivo. Deixa aqui ainda. Perde velocidade não. Vamos lá, 1001, 1002, 1003. Tá lá. Baixa. Fechou. Calçou e pula. Já vem calçando. Tá perdendo a velocidade. Dá um pouquinho de velocidade. E vai buscar o ponto. Curva mesmo. Curva mesmo. Olha pro ponto. Senão, se você não olhar pro ponto, você não vai curvar. Saindo aqui da curva, você já baixa um pouquinho o coletivo. Isso, tá bom. Isso aí. Isso. Isso aí, vai deixando, cara. Não perde velocidade aqui não. Aqui não é hora de fazer flare não. Vamos lá. Flare. Não pode perder esse time do flare. Se perder esse time do flare, a gente tem que fazer o que a gente tá fazendo agora. Tá? E aí ficou muito brusco, né? Exatamente, eu tive que jogar do... Tudo que tinha, né? Porque a gente tá afundando. Por isso que eu tô te falando. Deixa a velocidade, não perde velocidade, deixa a velocidade. Vai lá, remete aí. Deixa a velocidade. Não perde velocidade. Tá? A velocidade é que vai dar a energia nossa aí pra ganhar uma rotação. Eu acho que era com a remete para novo procedimento. Chamaram outra vez, eu acho que era com a. O rádio está ruim para caramba, gente. Trote atento ao altíssimo. Frente para a direita. Modo decolagem, mantém alinhamento, aguardando a instrução de fuga. Mais de 10 metros de trote, vento 040 graus, 1,2. 7, Mike Zet, Fox, pode decolar e manter a prova aguardando. Instruções, Mike Zet, Fox. Zet, Bravo, Papa, autorizado com o controle da presente, com 3 minutos. Na medida que você curva mais, você vai perdendo a velocidade também? Não. Não, né? Não, você vai perder velocidade se você deixar. Você tem que dar um pouquinho de... Não vou te falar que tem que dar um pouquinho de nariz. Se você já tiver com a velocidade, você não vai precisar dar nariz. Você tem que dar nariz ali porque você perdeu a velocidade. Puxa o coletivo. Torreira, cara, bom dia. O Papa Romero, Delta Tranquilo. Delta Tranquilo, Torreira, cara. Mantenha a posição agora. Mantendo a posição, o Delta Tranquilo. Ele sabia a permanência do Antarequeco no circuito. Guarde, Mike Juliette Fox Trot, decolada 5-0, no meu pé, efetua curva à esquerda, mantém trajetória paralela à pista, após a linha do litoral para o lado do Jacaré 1, onde chama o controle no 3-3. Tá bom, Luz. Faz o pé, curva à esquerda, mantém paralela à pista para o litoral, vai chamar 1-3-2-3-0, Mike Juliette Fox. Correto, Oscar é correto, tráfego permanente. Mais 10, mais 5 minutos no circuito, Oscar é correto. Já está pronto para o procedimento. Qual é um procedimento e um outro processo? É um procedimento, esse procedimento mais um e pouso completo. Autorizado o procedimento, autorizado o Oscar Equeco. É velocidade, tá? Ajeita a velocidade aí. Vamos entrar meio que de 90 aqui mesmo, foda-se. Decolar e aguardar a posição no braço. Aí, ajeita aqui. Vou deixar essa pro aqui. É, 90 graus aqui. Vamos lá, 1001, 1002, 1003. Baixa. Fecha a calça, curva. Isso, fecha a manete, isso. Fecha a manete. Isso, olha pro teu ponto. Vai lá. Isso aí. Capricha nessa daí. Vai pra pista. Isso aí. Agora mana reta. Não mata a velocidade. Deixa essa velocidade aí. 70 nós tá ótima. Isso. Deixa aí. Deixa a velocidade, Juliano. Vai, agora faz o flare. Faz o flare. É muito sutil ali no finalzinho, eu perdi. Porque você tá botando sempre, você tá botando o coletivo, vai, remete. Você tá botando o
cíclico deixando ele para trás, cara. Você tá deixando na final, em vez de você deixar ele na posição, você tá devagarzinho botando ele para trás, para trás, para trás. Aí na hora de fazer o flare ele já tá com 55. Manter a espera no setor sudeste, então, e 1500 pés aguardando vaga na sequência. Ou se preferir, pode manter sobre a sequência. Deixa! Também, 1500 pés. Vai deixando! Se não deixar ele até o final, vai perdendo, perdendo. Aí na hora de fazer o flare, tá com 55. Tava com uma velocidade. Você saiu da curva com uma velocidade ótima, 70 nós. Tava perfeito. É só manter. Aí você deixou. Quando entrou na final, a gente tava com 70 nós, você foi deixando pra trás, pra trás, pra trás. Então pra frente, tentou pra trás. Acho que é o instinto de dar o flare. Vamos fazer uma na reta agora. Autorizado decolagem, pista 02, vento 040 graus, 129. Após a decolagem, tranquilo, após a decolagem, né, realizar a curva à esquerda, após a descanso. Pô, tava tudo certinho, cara. Negativo. Já mantém alinhamento no meu pé, curva à direita, se você fecha o teste. Entra uma cara do tráfego à frente. Ok, após meu pé, curva à direita, mantendo o tráfego, o segundo tráfego, dá tranquilo. Vai manter o setor sudeste em guarda, o certo, tranquilo. Velocidade até o final nessa, hein? Porra, não mata a velocidade. Deixa a velocidade. Confirma. Afirma, é Cueco. Autorizado, conforme o que você mandou. Autorizado, é Cueco. Isso. Vamos lá, 1001. 1001. 1002. 1003. Vai lá, baixa. Baixa. Fecha. Olha o pedal, ó. Tá pedal. Ei, disparou pra caramba. Vai pra pista. Baixa um pouquinho o coletivo. Vai deixando velocidade. Isso. Deixa o cíclico, não mexe. Deixa na mesma posição. Isso, vai deixando. Baixa um pouco o coletivo. Isso, tá bom, pode deixar. Não precisa não. Não se apavora ainda não, Juliano. Aí, puta merda. Vai deixando velocidade. Isso. Vai deixando velocidade. Sai na delta lá. Crecueco no solo ao 5.6, Libra Delta chamando o 2.6 solo. Libra Delta chama o 2.6 solo. Pode mudar a frequência, chama ele. Solo, acho que Crecueco na Delta. Autorizada direita via Alfa Spot 9. Via Alfa Spot 9, acho que é perto. Não se apavora, cara. Deixa a velocidade. Não é porque a buzina tá tocando que a gente vai se apavorar. Quando a gente for fazer o flare, ela vai parar de tocar. Entendeu? Mais importante é a velocidade. Deixa a velocidade, não perde velocidade. O Oscar Hotel November está pronto para a Copa Itac no Golf 4. Tem que treinar bastante. Barra meu Oscar Hotel November para 9, Papa Serra November. Após decolagem, motor de acaré. Outro dia estava melhor no controle visual. Estava melhor no Após a decolagem, no portão Jacaré 1, no KPP
Perril 12495, Altena 12075, Botânico 10320, e o Robson 22 já passou, você vai iniciar o táxi então, o Robson até o novembro. Carrega novembro, vou. É muito grato. Falou, Jacaré, Papa Romeu, Oscar Hotel Charlie, também pronto para o táxi. Oscar Hotel Charlie para 9, Papa Índia, novembro. Após decolagem, portão Jacaré 1, chame o controle visual. 1, 2, 4, 5, 9, 5, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9, 0, 9,
Ok, aguardando para início do táxi, após decolagem, portão Jacaré 12495, alternando 12075, transponder 0333. Hotel Charlie, autorizado táxi via Taxway Alpha para o ponto de espera da pista 02, no ponto de espera também é Torre 1 no 8, decimal 4, atento caminhão de abastecimento, próximo ao voo 1. Atento caminhão de abastecimento para o ponto de espera da Charlie, o Oscar da Alpha Charlie. Gente, o Oscar Hotel Charlie, observe também Alpha 139, que livrou ilha Fox da sua retaguarda, segue como número 2. Sem pressa. Seguindo o táxi como número 2. Tranquilo. Isso. Isso aí. Solo Jacarepaguá, Papa Romeu Oscar Hotel Bravo, bom dia. Oscar Hotel Bravo, solo, bom dia. Ok, no Golf 2, será conforme para 9 Papá Sierra Vitor, com 9 a bordo. Oscar Hotel Bravo, pista em uso 02, o vento 050 graus, 1 nós, ajuste de altímetro no 0 no 3. Temperatura do ar 2,6, hora certa 1059, reporte acionado. Reporte acionado, Oscar Hotel Bravo. Desligar o transponder e o Ai.